E aí galera, mais um videozão rapaziada, primeira vez jogando esse jogo aqui, essa série aqui que eu tenho no canal, é uma série nova, tá? Que é conhecendo um jogo que eu não conheço, tá? Esse jogo aqui, mano, quem me indicou foi um inscrito, tá? Calma aí, eu tiro essa musguinha aqui, pronto, tiro essa musguinha. O nome do jogo, mano, é Chão de Veículo, nome bem grande, tá? Vou deixar o download do jogo na descrição do vídeo aí, tá? Só correr aí, teu nome assim, baixar o jogo, você quer baixar o jogo normal, tá? Lá na Play Store, tá galera? Baixa o jogo aí que o jogo tá bem na hora. Tô jogando o jogo agora junto com vocês, não entrei no jogo ainda, tô entrando aqui, já fui entrando no jogo e gravando. Foi um inscrito que recomendou esse jogo lá no Instagram, eu nem lembro quem foi que recomendou. Velho, o jogo é todo cheio de lacotixa aqui, ó. Quem não baixou o jogo, vê com esses gráficos assim, tá? Os gráficos, você vê na engrenagem aqui, ó. Tá vendo? Qualidade setting, né? Você bota aqui, ó, ultra. Resolução, coloquei assim, ó. Controle, coloquei pra tá virando o celular. E aqui tem um acelerador, né? Pra cima e pra baixo, ele já sobe apertando. Mas o que? Código promocional 30, deixar 60 FPS, né? Data, backup, não sei mais o que. Vamos voltar aqui, velho. Vamos voltar aqui. Vamos deixar KM mesmo. Vibrante. Mas o que tem que fazer aqui, velho? Vamos aqui em upgrade, a oficina, né? Oficinazinha do jogo. Esse carrinho aqui, se eu não me engano, não sei se é brasileiro. Vamos aqui em customize. Cor do carro, ó. Vamos deixar um vermelho, então azul. Deixa o vermelho aqui no carro, ó. Xê, velho. 1.500, tem que comprar ainda, pai. Sai fora. Ó, consegue equipar o carro todo, tá? Quero ver o jogo. Testar o jogo dirigindo, né? Dirigindo um carro. Vamos ver aqui, ó. Tem esse negocinho aqui pra selecionar até 20. Não sei se é 20 carros junto, velho. Olha os foguetes aqui, ó. Cê é doido. Tem carro bonito, hein, pai? Não tem grana pra comprar, né? Tamo falido no jogo ainda. Vamos aqui, vem aqui em Drive, né? Bora testar o jogo, velho. Vamos testar o jogo. Só dá pra saber o jogo jogando, né? Ficar só modificando um carro, olhando os carros que tem. Não dá pra saber se o jogo é bom ou é ruim. Percebi uma coisa aqui. Parece que só dá pra jogar o jogo com internet, parece, né? Pra começar o jogo aqui, aquele modelo, ó. Aqui tá no modo multiplayer. Ixi, modo multiplayer aqui, tá? Olha as câmeras do jogo, mano. Fecha esse negocinho aqui, ó. Vai pra isso, ó. As mesas aqui, ó. Tem altas câmeras diferenciadas. Cozinha, bota ré, ó. Bora testar o jogo aqui, bora testar o jogo, hein. Aparentemente até agora eu tô gostando do jogo. O mapa diferenciado. Não é brasileiro esse jogo, ó. Olha as pistas que tem aqui, ó. Ixi, tá fechado aqui, é? Nossa. Marcha na boneca, né? Cadê os outros carros, mano? Cadê os outros carros? O carrinho aqui é forte, viu? Originalzinho. Nossa, tô batendo toda hora. Vou tocar a caminhada com esse carrinho aqui, ó. Mano, olha essa pista aqui, velho. Como é que eu faço pra subir nela aqui, velho? Será meu carro vindo subir aqui, família? Aqui não é pista não, velho. Eu sabia que não era pista. Rapaz. Mas de longe dá pra ver que é uma pista, mano. Dá a impressão que é uma pista de longe, tá vendo? Se você quer uma pista aquilo ali, né? Não. Olha aí, ó. Tá andando, hein? Entra a marcha, vai embora, ó. Esse tá forte, viu, rapaziada? Nossa, acabou o carrinho, hein? Fica estralou aqui, você estralou alguma coisa aqui no carro. Rapaz, que cacetada, hein, velho. Galera, voltei aqui. Não sei se o jogo é só em inglês, se traduz em português também. Não sei também se o jogo é online, se funciona offline. Vamos ver aqui agora, velho. Vamos vir aqui, ó. Drive. Vamos ver se consigo jogar. Tô com a internet desligada, hein. Tô sem internet desligada aqui, ó. Ah, funcionou normal. Funcionou de boa sem internet, ó. Resumindo, o jogo joga sem internet, tá? Nossa, mano, que ódio, velho. Não acostumei com o controle do jogo ainda, velho. Não tem nem a opção pra você ver aqui o minimapa, essas coisas assim, ó. Olha. Ah, mano, se você meio que rampar aqui, você vai ganhar dinheiro, tá? Espia só. Aqui não rampa nunca, né, velho? Tem esse muralha aí pra proteger aqui, ó. Desse muro vem ali. Um lugar pra nós rampar. Esse é aqui, ó. Tentar rampar aqui, ó.
entender a lógica desse jogo, mano. Um jogo, sei lá, achei estranho ele. Vamos pegar por aqui, ó. Faltou um minimapa no jogo, né, pra explicar mais melhor as coisas. Chama! Olha! Esse tá andando, hein? Bora pegar a reta nessa BR aqui, pra ver pra onde vai. Olha! 150, nível 2, ó. Vou tocar a caminhada com o carrinho, ó. Enquanto tem BR, estão andando com o carrinho, ó. Olha! Você tá doido, panha bonito o carrinho, ó. Ó, saindo fora da cidade, hein. Eita família, cai isso aqui, velho. Mandou cair aqui, ó. Vê com a estadinha de chão que tem no jogo, dá um liga. Ó, ficou mais diferenciado agora, ó. Esse negócio de energia eólica ali, ó. Agora aqui ficou mais diferenciado, hein. Agora eu tô gostando de ver. Estamos aqui, ó, uma fazenda. Olha aí, ó, vamos pegar por aqui, ó. Ó pra estrada de chão, velho, dá um liga na estrada de chão. Você tá doido, quanto mais metro você pular, você vai ganhar mais dinheiro, tá? Vai estar passando de nível, velho. Aqui voltou pra BR, né, voltou pra BR normal aqui. Aí voltou pra cidade, né, eu não quero voltar pra cidade, não. Vai dar rolê fora da cidade, ó. Tem uma pontezinha aqui, ó. Enquanto nós passa por cima dela. Por cima não, por baixo, quer dizer, né? E rampa assim pra ganhar dinheiro. Cê tá doido. Bora que bora, hein? Consegui ser reto pela BR aqui. Olha. Olha pra isso aí, ó. O moleque é doido, hein? Agora eu não sei se voltou pra cidade que eu tava antes ou foi pra outra cidade aqui, ó. Nem sei pra que cidade voltou aqui, velho. Essa placa aqui é o quê? É um jipão, né? Tem que ter grana pra conseguir comprar esses carrão, velho. Tô quebrado, não tem nenhum real na conta. Vamos entrar aqui dentro, velho. Ver se consegue alguma coisa aqui dentro. Você faz drift também, você ganha dinheiro, ó. Mas tá ligado, né? Aquele driftzinho, aquele dinheirinho bem mocho, ó. Pra ganhar 100 conto em um ano. Olha. Tá aumentando os bons, né? O dinheiro tá aumentando. E o driftzinho aí tá aumentando os pontos, né? Vou tentar fazer aqui uns 300 metros. Bota o carrinho pra girar, né? Tá girando. Só aí, ó, 500 conto já ganhei já. Vou parar, cansei meu dedo, cai fora. Cansei meu dedo, ó. É doido, liga o farol aqui, ó. Liga o farol, agora pro rolê, ó. Na cidade aqui, vocês podem ver que eu não vi nenhum carro circulando na cidade. Pode ser que tenha carro na cidade, mas se tiver, não vi nenhum não, tá? Olha. Tá, acabou com o carrinho, velho. Vou tentar rampar nisso aqui, ó. Opa, aí sim, hein. Rampou bonito. Oh. Galera, aqui no jogo mesmo tem o próprio minimapa. Tava falando que não tinha. Aqui é o mapa do jogo, tá? Dá um ligue no mapa do jogo, rapaziada. Olha o tamanho do mapa do jogo, ó. Será que esse mapa desse jogo é grande, mano? Dá uma atenção no tamanho do mapa desse jogo, galera. Ó, tem até uma ilha aqui, ó. Olha só o tamanho do mapa desse jogo, mano. Então eu não rodei nem 5% do mapa do jogo, velho. Você tá doido. Olha pra isso aqui, ó. Olha as ilhas que tem, ó. Velho, o jogo tá com um mapa muito grande, mano. Olha o tamanho do mapa desse jogo, hein. Olha pra isso, velho.
quadra de futebol ali, ó. Você vir no minimapa é bem simples, tá? Eu vim aqui nesses dois pontinhos, tá? Nesses dois pontinhos aqui, ó. Se ligou? Aí aqui tem um negocinho aqui de foto, não sei o que, mudar o controle, né? Você clica no minimapa que tem aqui, ó. Olha só onde eu tô, tá? Eu tô aqui nessa parte do mapa aqui, ó. Tá vendo? Velho, é muito da hora o jogo, tá? Esse mapa aqui fez o diferencial no jogo, tá? Eu não rodei nem 5% do mapa. E vou deixar esse vídeo por aqui, tá? Se alguém quiser baixar o jogo, só correr na descrição aí e adquirir o jogo, tá? Tentar comprar um carro aqui? Será que você vai comprar um carro? Tentar comprar um carro aqui, mano. Tá tudo bloqueado os carros, ó. Tá vendo? Tô só com 8 mil, mano. Carro de 30 mil. Não tenho nenhum tostão furado no bolso pra isso aí, ó. Ih, tô pobre. Mano, é o seguinte. Tamo junto, tá? Falou, valeu, fui. Até os próximos videozão.